ansiosa pra ver a carinha dele. Muito emocionada, muito ansiosa. Imagina. Nervosismo danado. Gaia foi muito esperada, pai? Com certeza, a gente tá ansioso. A gente não conseguiu dormir, principalmente a Isadora. A gente tava na expectativa de hoje. Acho que quando a agenda o parto assim, aí fica. Quando é normal, inesperado, né? Você não fica tão ansioso. Agora, quando tá agendado tudo certinho, a gente fica mais desesperado ainda. Mas vai dar tudo certo. Se Deus quiser, ele vai estar aí. Mamãezinha dele vai estar bem também. O Gael vai estar aí pra gente. E é isso. Deu muito trabalho dentro da casinha? Olha, não, viu? Foi tranquilo. Foi super bonzinho. A única coisa é que não virou, né? Seu preguiçosinho, né? Foi. Contrariou a mãe no finalzinho. Foi de jeito dele. É verdade. Você tem a desejar pro seu filhão? Que é o papai, mamãe tá lá dentro, vou falar por nós dois, porque eu sei que ela sente o mesmo. Nós te amamos muito, a gente quer muito que você esteja aqui logo com a gente, pra gente cuidar de você, pra gente abraçar você, pra gente sentir você, pra gente ouvir seu choro de madrugada. A gente tá muito ansioso e doido pra esse amor que a gente tá sentindo agora, que a gente possa entregar de todo pra você. Papai te ama e mamãe também. Gael, meu filho, venha com muita saúde. A gente tá aqui te esperando, ansiosos. A gente quer ver seu rostinho, quer te abraçar, te apertar. Quer que você venha com muita saúde. Você seja muito, muito, muito feliz. E a gente vai estar aqui cuidando de você, te fazendo tudo que for possível para que você seja muito feliz. A gente te ama muito. Legal. Isa, boa. É, te falei, a gente começou no carro um pouquinho, mas eu vou falar agora para você ver mais para frente esse vídeo. Que você é uma guerreira, você é uma sempre batalhadora. É, você queria o parto normal, né? Mas acabou que Deus nos direcionou para outro caminho. Mas você sabe que independente de ser normal ou cesárea, você é mulher, você é forte. Merecer esse gênero de ser mulher, de ser guerreira sempre. Você vai ter, independente do que for, independente do que acontecer. Você é linda, eu te amo muito, muito, muito. Você vai ser sempre essa mulher, essa mãezona que eu sei que você vai ser quando o Gael nascer agora. E eu te amo muito, muito. Um beijão, amor. Já já tô aí. Esse parto, a família tá ansiosa. Tem a família daqui de São Paulo, tem a família do Rio. Então tá todo mundo dividido, mas tá todo mundo na ansiedade. Muita gente queria estar aqui, muitos parentes queriam estar aqui pra estar junto. Música.
Mas já já Gael vai estar aí, gente. Já já vai, Gael vai estar visitando todo mundo. Vai estar dando um abraço em todo mundo. Ficar juntinho de todo mundo. Ouvir aquele chorinho gostoso. E é isso. Gael tá aí embaixo. O Rogério e a Sandra estão aqui também. É, todos são. Quanto o Rogério, a Sandra, o Alexandre, a Raquel, que são meus pais. Tá todo mundo nessa expectativa, todo mundo é vovô coruja, todo mundo quer estar aqui para abraçar o Gaelzinho. Papai e mamãe tá aqui te esperando, amor. Vem! Gabi, você vai acordar de madrugada também. Ai, não vai fugir não, hein? Tchau, Gabi. Nossa, 3,550. Aí, ó. Oh, parabéns, Adora. Ó, meninão. Ele é muito comprido, viu? Ó, o tamanho. Né? A cara do pai, menino. Amém. E a primeira palavra que eu ia falar vai ser um papai. É. Tá, papai. Vamos pegar no colinho. Thank you.
muito. A gente sempre tinha esse sonho de ser, pai, e aí de ser mãe, de ter um filho. E aí quando a gente soube, a gente foi um susto, mas aquele susto que é um alívio. Então foi maravilhoso. E ver o bebê agora, ver o Gael na mão, pegar no colo, é. Não dá. É bom demais. É bom demais. Experiência incrível, pai. Nossa, é lindo, é lindo. É muito perfeito, né, as coisas. Deus é. Deus faz tudo certinho na hora certa. Então, eu não tenho o que reclamar. Tenho que agradecer. E Gael tá com saúde, veio com saúde. Ele tá bem, tá com pezão. E eu só tenho a agradecer a Deus, a todo mundo, a família que deu todo apoio, a Gabi. E eu tô muito, muito emocionado, ela tá muito emocionada. A gente tá com. Agora a gente tá doido pra entregar esse amor aí pra ele. Só curtir agora, né, pai? Só curtir. Com certeza, com certeza. Muitos momentos bons estão por vir. Amém, eu espero. Zelem bastante, né, que o momento Amém. Pede e a vida também, né? Nada melhor do que cuidar dos nossos filhos com saúde, com sabedoria, né, pai? Com certeza. Parabéns, viu? Obrigado. Tchau, Gael. Tchau, gente. Vou cuidar do meu filhote. Parabéns, pai. Obrigado.